Bem-vindos a este guia técnico sobre o Rowenta RR6926WH. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Rowenta RR6926WH faz um barulho estranho. Este sintoma pode ser resultado de um motor que está a falhar ou de um componente solto no interior do equipamento. Se não resolveres a tempo, o problema pode agravar-se e levar a danos mais sérios, resultando numa reparação mais complexa e dispendiosa. Para esta reparação, precisas de algumas ferramentas básicas, uma chave de fendas, uma pinça, um multímetro e um novo motor ou peça de substituição. Primeiro, vamos abrir o equipamento com segurança. Desliga o Rowenta e remove a tampa traseira com a chave de fendas, tendo cuidado para não danificar os clipes. Agora que temos acesso ao interior, verifica onde está o barulho. O motor é geralmente a causa principal, por isso, localiza-o e verifica se há alguma peça solta. Para remover o motor, desconecta os cabos, anotando a sua posição para a remontagem. Depois, solta os parafusos que fixam o motor ao chassi, aplicando uma pressão suave para não danificar as roscas. Uma vez solto, retira o motor e substitui-o pelo novo. Certifica-te de que tudo está bem fixo e que não há fios a interferir. Para fechar o equipamento, coloca a tampa traseira e aperta os clipes até que estejam seguros. Antes de testar, verifica se todos os cabos estão bem conectados. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante realizar manutenções regulares no teu Rowenta. Limpa os filtros frequentemente e verifica se há obstruções que possam causar sobrecarga no motor. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.